Marcelo Redivo assumiu o cargo de residente do Departamento de Estradas de Rodagem Regional Rolim de Moura na manhã desta sexta-feira. A partir de agora, ele ficará à frente do órgão, que atende outros sete municípios. Nesse começo agora eu vou conhecer a estrutura do DR, o que é o DR, né? E vamos fazer um planejamento para que 2016 a gente consiga construir até, de repente, até mais que fizemos em 2015, né? Edmar Dias deixou o cargo que já ocupava há vários anos, a pedido do próprio governador. Edmar Dias ficou à frente da residência do DR durante cinco anos e agora tem um novo desafio pela frente: coordenará as usinas de asfalto em todo o estado de Rondônia. Estamos aí nesse, nesse novo desafio que o governador deu, essa oportunidade para nós, para fazer esse trabalho no estado de Rondônia. E com mais essa usina aqui, Rolando de Moura, eu acho que creio que o Marcelo aqui na residência e eu lá em Porto Velho, coordenando o acho que nós vamos conseguir fazer um trabalho muito bom pela região. Então quem está ganhando com essas mudanças é a região, a zona da mata. O diretor operacional do DR diz que as expectativas quanto ao trabalho de Marcelo são boas. O Marcelo, que é uma pessoa... Muito próximo ao governador, tem um conhecimento muito grande, faz parte da nossa equipe já, já fazia parte do governo e vem assumir essa, essa importante pasta aqui no município de Rolim de Moura. É uma regional onde tem que cuidar de toda a região da Zona da Mata, cuidar das rodovias estaduais e parcerias também com os prefeitos, que sempre tem sido feito. O prefeito de Santa Luzia do Oeste esteve presente no evento. E disse que espera que o apoio ao município continue. É muito importante hoje, esse é um ato administrativo do governador Confúcio Moura, a troca do residente do DR de Rolim de Moura, e para nós, os municípios vizinhos que, que é contemplado aqui com a residência de Rolim de Moura, é muito importante. O Edmar fez um grande trabalho aqui na frente da residência de Rolim de Moura, e o Marcelo também, né, um parceiro, um companheiro do governador, tenho certeza que ele vai fazer um bom trabalho. A Regional é responsável por mais de 700 quilômetros de rodovias.